São gerações que precisam ser tocadas. Eu preciso orar com você. Em Daniel capítulo 4 e versículo 3 diz: como são grandes os meus sinais, como são grandes os seus sinais, ó Deus, como são poderosos as suas maravilhas. O seu reino é um reino eterno, o seu domínio dura de geração em geração. Em Salmo 146 verso 10 diz: o Senhor reina para sempre, o teu Deus, ó Sião, reina de geração em geração, aleluia. A Bíblia diz em Salmo 78 verso 4: não esconderemos dos nossos filhos, contaremos à próxima geração os louvareis feitos, os louváveis feitos do Senhor, o seu poder e as maravilhas que fez. Oh, no Salmo 145 verso 13: o teu reino é reino eterno e o teu domínio permanece de geração em geração. O Senhor é fiel em todas as suas promessas e é bondoso em tudo que Ele faz. A Bíblia diz no Salmo 79 verso 13: então nós, o teu povo, as ovelhas das tuas pastagens, para sempre te louvaremos, de geração em geração cantaremos os teus louvores. Em Marcos capítulo de número 13 e versículo 30 diz: eu asseguro a vocês que não passará esta geração até que todas essas coisas aconteçam, diz o Senhor. A Bíblia diz em Êxodo capítulo 3 e versículo de número 5: e disse também Deus a Moisés: diga aos israelitas, o Senhor, o Deus dos seus antepassados, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, enviou-me a vós. Esse é o nome para sempre, o nome pelo qual serei lembrado de geração em geração. Em Salmo 95 e verso 10 diz: durante 40 anos fiquei irado contra aquela geração e disse: eles são um povo de coração ingrato, não reconheceram os meus caminhos. Mas no Salmo 102 e no verso 12 diz: tu porém, Senhor, no trono reinará para sempre, o teu nome será lembrado de geração em geração. O evangelista Lucas no capítulo 1 e no versículo 50 diz: a sua misericórdia estende-se aos que temem de geração em geração, oh glória. Em Marcos capítulo 8 e versículo de número 12: e ele suspirou profundamente e disse: porque esta geração pede um sinal milagroso, eu afirmo que nenhum sinal será dado a vocês. A Bíblia diz em Daniel no capítulo 4 versículo 34: ao fim daquele período, eu, Nabucodonosor, levantei os olhos ao céu e percebi que o meu entendimento tinha voltado. Então louvei ao Altíssimo, honrei e glorifiquei aquele que vive para sempre. O seu domínio é de um domínio eterno, o seu reino dura de geração em geração. Em Atos dos Apóstolos capítulo 2 versículo 40, com muitas outras palavras os advertia e insistia com eles: salve-se desta geração corrompida. A Bíblia diz no Salmo 112 verso 2: a Bíblia diz: seus descendentes serão poderosos na terra, serão uma geração abençoada de homens íntegros e sinceros. Em Salmo 145 e versículo 4: uma geração contará e a outra geração contará a sua grandeza dos teus feitos, e eles anunciarão os teus altos poderosos. A Bíblia diz em Mateus capítulo 17 e no versículo 17: respondeu Jesus: ó geração incrédula e perversa, até quando estarei com vocês? Até quando terei que suportá-lo? Traga-me um menino. A Bíblia diz em Mateus capítulo 12 e versículo 41 e 42: os homens de Nínive se levantaram no juízo com esta geração e a condenarão, pois eles se arrependeram com a pregação de Jonas, e agora está aqui o que é maior do que Jonas. A rainha do sul se levantará no juízo com esta geração e a condenará, pois ela veio dos confins da terra para ouvir a sabedoria de Salomão, e agora está aqui o que é maior que Salomão. Jesus Cristo de Nazaré é maior do que Davi, é maior do que Salomão. Jesus é maior do que Adão.
Jesus é maior do que Abraão. Jesus é maior do que Noé. Jesus é maior. Jesus é maior do que todos. Jesus é maior do que Enoque, maior do que Elias, maior do que Jeremias, maior do que Daniel, maior do que Amós. Jesus é maior do que Isaías. Jesus é maior do que Nabucodonosor. Jesus é maior do que Abacuque. Jesus é maior do que Naú, do que Miqueias, do que Juízes, do que Esdra. Jesus é maior do que Jefté. Jesus é maior do que Mateus, do que Marcos. Jesus é maior do que Malaquias. Jesus é maior do que Lucas. Jesus é maior do que Atos. Jesus é maior do que Paulo. Jesus é maior do que João Batista. Jesus é maior do que todo problema, do que todos os infernos. Jesus é maior. Jesus é maior. Levante a mão e dá glória.